No bairro Alvorada, um acidente no início da tarde de ontem envolveu 4 veículos. As colisões aconteceram por volta das 13 horas e 10 minutos, quando um dos veículos teria reduzido a velocidade próximo ao semáforo da rua Porto Alegre, causando engavetamento. A colisão traseira envolveu um Renault Sandero, um Fiat Strada, um VW Voyage e um Ford Cargo. Devido ao impacto, um homem ficou ferido e foi encaminhado ao hospital por socorristas do SAMU. A Polícia Militar foi acionada para registrar a ocorrência.